papa de América. Promete pop que pique todo bien. Si tú lo parle mi ex americano, cuando te va el amor a sota luna, come ti viene che abiti, I love you. Papa de América. É dois só, um, dois, dois, um, dois. Não, é um, um, dois, um, um, dois. Um, um, dois, sempre. Pô, sacanagem. Disse que ia jogar hoje. E aí, Ju, pode jogar? Tudo. Pô, Douglas, eu jogo de. Eu jogo de 10 da manhã até 5 horas da manhã. E tenho energia pra caramba. E olha que eu jogo descalço, meu pé arde. É molezinha, só você ficar dançando, tu ganha a costume. Agora é com um monte diferente esse sentido aí. Só três músicas que você dançou, cara. Três ou quatro? Cara, eu dancei sexo rico. Valeu, isso aí, valeu, valeu.